estendida. Pode ir. Opa! Achei que ia quebrar minha perna. Opa! Não vai de forte não. Não já explana isso aí. 20 mil nessa merda, não. Ah, não, é que tal, Renan? Não, viado, não. Vai. Que liga, velho? Ué, tem que ser mais forte. Não tem chave a moto? Chave. Só vou de vela pra trocar. Ah, não, Renato, vai se ferrar. Liga velho. na partida elétrica então, besta. Mas onde que é? Aqui, ó. Vai dando corda, né? É, se fosse de 80 mil, tinha, você não tem. Não. Ô, viado, juro, vai quebrar minha perna. Tenta mudar aqui pra ver, vai que é isso. É, eu acho que é o contrário. Meu Deus, Não, é. Mas quem liga essa moto pra mim? Tranco. Meu Deus do céu, eu nunca rasguei tanto 20 mil assim. Vixe, Renan, essa velocidade não vai dar bom, não. Vai voltando, só voltando. Ah, tá, na velhinha vai voltando. Ah, é pra você pegar gosto pelo negócio. Tem que tá engatado, né? Aí, segundo, vai, sorte. Vai! Ah, moleque! Fãzinho